Hoje, meus caros amigos, hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu consegui a lenda, como que eu consegui o precioso, como eu consegui o meu primeiro mega raro. Eu sei que você tá vendo o Goku Rosé do meu lado, só que esse eu consegui, eu não evoluí. Mas antes eu queria falar pra vocês que, mano, tem vídeo Roblox aqui todos os dias às 11 e às 17. Então, mano, se inscreve aí no canal, ativa as notificações aqui no Joãozinho, tem também meus outros canais aí onde eu posto outros conteúdos se você quiser conhecer lá, sejam muito bem-vindos. E mano, deixa eu explicar direito essa história. Eu simplesmente estava de madrugada e eu vi o Mihawk na loja. O Mihawk, pra quem não sabe aqui no jogo, ele é o Zorro. E mano, eu simplesmente falei assim, cara, os pro players que jogam comigo, eles falam, esse é o melhor personagem aéreo. Agora, se é ou não, vocês que vão dizer aí nos comentários, mas eles sempre falaram pra mim que é o aéreo. Então eu falei, mano, eu vou pegar ele e vamos ver. E o que vocês estão vendo agora é a minha reação pegando ele na loja. Eu não acredito que eu consegui o melhor aéreo, mano, nem lascando, velho, nem lascando. Mano, desculpa o palavrão, pelo amor de Deus, eu não tava esperando por isso. Mano, eu tava fazendo outra coisa, rapaziada, eu entrei e eu consegui. Toma, mano, e eu consegui um Tatsu pra upar, viu, amigo, mano? Não tem como eu estar mais feliz que isso, caramba, velho, mano, se a gente teve azar com o Goku Black, meu amigo, tô nem aí, pode vir o que quiser vir, mano, tô com a merda do meu ar. Bom, vocês viram, eu peguei o Mihawk de segunda, mano, de segunda. Eu falei, mano, vou conseguir, conseguiu. A sorte me abraçou e, cara, eu estou aqui agora com ele e também estou junto com o Loki, com a Laura, que o canal do Loki tem na descrição, tá postando Roblox, e o canal da Laura, onde ela posta React of the Nimes. Ih, a Laura do React. Olha lá a carinha dela. Ela não, tá, ela não tá muito boa com você não, Loki. Se ela inscreva. Ela tá boa. Mas você pode falar, amor. Amor, você pode falar, sabia? Oi, galera. Se inscreva no meu canal. Bom, mas é o seguinte, rapaziadinha. Eu já preparei aqui pra gente alimentar um pouquinho do nosso... como eu posso explicar? Do nosso... Ai, amor, você tá feliz porque eu peguei o meu hack? Sim, claro, não tô, estaria mais feliz se fosse nenhum outro personagem. Bom, ele foi perfeito. Agora que entra a questão. Será que ele é ou não é o melhor? Porque agora eu estou jogando... Os pro players falaram pra mim que é. Então, eu acho que é assim. Talvez ele não seja o que dá mais dano, não sei. Isso aí eu não sei. Porém, cara, a cobertura que ele faz, o range dele é muito... Cobertura de bolo? É. De pudim. Então, tipo assim, você coloca ele num lugar... Ele pega quase o mapa todo. Isso que é chocante. E não é o que? Aquele porquinho? Não. É nossa, galera. Olha, é de One Piece. Logo. É. Vamos lá no Infinity, ó. Eu já quero deixar bem claro que eu e a Laura, nós dois, estamos conseguindo já chegar na onda 43. Agora com o Loki, eu quero ver onde a gente vai chegar. Nossa, agora vai chegar no 30. Já jogou... Já jogou em Infinity ou Loki? Já, joguei, pô. Joguei, ó, eu joguei com os pro player, a gente chegou até os 4. Eu joguei contigo também, João. Ah, é verdade. Bem, a sua primeira partida foi com a gente. Quando ele tinha Naruto, eu acho. Aham. Uhum. A gente chegou até e foi bem, mas tinha um pro player pra carregar a gente. Ó, com os pro players, a gente chegou na 58 ou 57. Sozinhos, eu e o João, a gente chegou no 46, amor? A gente chegou no 43. A gente tá chegando. 43? É. Será que foi só isso? Foi, calma. Ainda não tá um passo tão grande assim ainda não. Mas, ó, é o seguinte. Vou deixar pro Loquinho segurar. O Loquinho que... Agora no começo tu consegue segurar. Olha, já colocou um ali. A Laurinha colocou o Goku. Vou farmar a Buma porque o Mihawk, ele já é caro. E, mano, eu vou explicar o porquê que eles falaram pra mim que o Mihawk é bom, tá? Eu não tô afirmando isso porque eu ainda não testei os outros. O que eu tô acompanhando dos outros personagens é apenas de vídeo de outros youtubers. Basicamente, o que eu sei é o que eu vi, o que me contaram. Então, eu vou falar a minha opinião. Até porque eu não conheço os outros. Então, pra mim... Pô, passou um corredor, hein, João? Ele é muito forte. Não, fica tranquilo. É que...
Eu não... É, o cocôzinho da Laura não deu dano, parece? É, né? Atacou. Deu 500 de dano. Deixa eu ver quanto que ele tá. Ele tá com vida, hein? Vai dar dano na torre, hein? Não, não vai dar dano, não. Fica tranquilo. Aqui, esse ó. Personagem aqui que eu tô também é mega raro, João. Esse aí é. Eu vou colocar um Tato aqui, ele já mata, já. Acho que com fogo já é o suficiente pra ele morrer. Vamos ver. Aí, ô, João, eu fui abrir um vídeo, né? No meu vídeo lá no canal. Aí eu tava falando pra Laura, não sei se te contei. Eu fui abrir, eu queria pegar a Buma. E aí eu abri 10 negócios lá e não veio a Buma, mas veio 2 mega raro. Só que no meu vídeo, eu tava tão pensando em pegar a Buma que eu... Mano, nem eu percebeu. Caguei pro mega raro, exatamente. Aí o legal foi o pessoal comentando, nossa, que reação boa pro mega raro, mano. Nunca vi melhor reação. Pois é, ainda falaram do Loquinho. Mas, ó, o que que me passaram sobre o Mihawk, depois eu vou explicar melhor pra vocês. Ô, gente, vocês não estão segurando, não. Não tô segurando mesmo. Segurando o corredor não tô mesmo, não, mano. O corredor tô passando voado. Bom, mas é isso que foi foi passado a mim, né? Foi o que eles me contaram agora. Eu sei, olhando o vídeo dos outros aí, que tem um tal de novo, que esse aí é V6, amor. É o Mustang. É, então, estão falando que é Mustang. Eu falei, gente, é o carro que vocês estão conversando? Não, tô estudando Mustang, ele dá 1 milhão de dano. Ó, o corredor passou. Não, é, o Mustang, ele é muito bom, ele é um dos novos mega raros que entraram. Se eu não me engano, ele é depois do mega raro, ele é 6. 6 estrelas, 6 estrelas é mega raro, amor? Ai, ele 6 estrelas é mega raro, eu acho que é. Não, o mega raro é 5 estrelas. Agora eu vou ficar, porque eu não tenho nenhum 6 estrelas, então eu não sei falar o que que ele é. Ele é ultra mega power raro. Master of the Master. Como vim na não, no negócio. Não, não. 6 estrelas fazendo. Só fazendo, exatamente. Esse aqui que é o seu mega raro, Loki? É o Zenitsu. Ele fica forte depois que eu dou opada nele, level máximo. Ah. É, dizem que tem que evoluir ele pra ficar melhor também, mas... Entendi. Quando você vai evoluindo ele, ele vai dando dano maior na área, assim, bem maior mesmo. Uhum. Eu só tô upando minha buminha aqui. Bom, melhor que o Naruto ele é, né? É, amor, depois que eu coloquei o meu Hawk, não tem como eu jogar sem a Buma. É. Ô, tem um personagem ter... aqui que não tá atacando, velho. É da teu, Laura. Oh. Esse com o livrinho aí não atacou o personagem. Não sei porque tem hora que não ataca. É porque você tem que upar ele. Por exemplo, o poderoso, se você não upar, ele não ataca. Aí não, mas o Asta ataca sem upar. Mas então, é aí que tá. Não, é que depende do personagem não ataca, assim, você precisa upar, amor. Ah. Se a tropa é forte, o personagem não ataca, entendeu? Entendi. Então, tipo assim, não compensa colocar vários personagens, compensa... Compensa upar um, né? É, tipo assim, tu tinha que já ter upado o Gokuzada aqui. Não, meu Goku, eu upei um aqui. Eu tô só farmandinho de Buma aqui. Ó, o corredor passando aí. Não, relaxa, a gente não toma dano lá na base, não. Pode ficar bem tranquilinho. Tranquilinho no azeite. Mas no azeite ou na margarina? No azeite. Eu vou colocar os efeitos, porque como eu ainda não preciso ficar clicando, eu vou deixar com os efeitos pra vocês verem depois como que o nosso amigo Mihawk ataca, porque a animação de ataque dele é da hora. E olha aqui só. Nesse mapa a gente já sabe até uma posição estratégica pra deixar ele, né, amor? A gente Sim. já jogou fundo. Olha aqui, João. Olha o range do meu personagem. Olha aqui, ele normal, ele upado. Olha aqui, ele antes. Pô, aumenta muito, velho. Sei. Nossa, ele... Eu acho que ele é igual o meu, hein, Loki? O melhor é deixar nas quilinhas. Porque sim. Ele ataca meio que reto, igual o Asta. É, ele faz isso mesmo, ele dá uma andadinha pra frente. Mano, a animação desse jogo, eu mano, não canso de falar, é muito boa. Ah, eu vou farmar só com uma Buma só, porque pra mim acho que é suficiente. É, então, é que pra eu conseguir colocar o Mihawk no máximo, eu acho que é uns 25 mil. Só pra colocar ele é 4.250. Ave Maria. É, ele é carinho. Então, rapaziada, agora no começo, eu não vou farmar dano, eu não vou dar dano no, nas tropas, então tipo assim, né? Vamos só farmar buminha, deixar os status ali dando dano, que é pra não deixar passar, por isso que eu sempre coloco, que é pra não deixar passar, e Vral na diagonal. Vou só colocar um aqui, upar no máximo, porque ele já vai sugando a vida dos corredores, e já dá uma bela, deu uma ajudadinha, ó. O problema desse ser ultra raro é que ele dá pouco dano, né, Loki? Será que se upar ele dá mais então, dano? Então, eu acho que eu tenho que... Então, você tava falando. No máximo dele dá 110, assim, dentro pouco. Do jogo. Pouquíssimo. Só que aí falaram que tem que evoluir, tem que fazer umas combinações lá meio doido. Ah, evoluir você fala aí pro 6 estrela. Isso. Ah, tá. É porque tem como... É porque como você tá começando, às vezes você pode acabar confundindo evoluir com alimentar, né? Porque você sabe que tem como alimentar ele pra deixar mais zicão. É, eu tô alimentando. Alimentar você joga um personagem pra ele comer. É, e aqui você ganha fantasminha que serve só pra isso, que dá mais XP na hora de alimentar.
Nossa, não sabia disso aí não, na verdade. É. É o quê? Ah, aquele bagulho que fica no inventário, né? É um branquinho. Ah, sei o que é. Coloca aqui, ó, Loki, um deles. Posso? Nessa pontinha aqui, ó. Eu posso contar um segredo pra vocês? Pode. Meu sonho é ter o Minatinho. Eu crucho o Minatinho. Amor, meu sonho é ter Minato, ter o Kira, ter esse Mihawk que você tem. Qual mais? Ah, eu sou fanboy mesmo, queria ter o Sasuke. Eu tenho o Sasuke. Sério? E você não usa? Ah, mas eu acho que o Sasuke que eu peguei não é tão bom. Não, mesmo, eu também tenho o Sasuke, mas é o Sasuke 3 estrelas, né? Ah, entendi. Ah, não é bom não. Mano, eu queria pegar os personagens que eu curto. Eu gostei do Frieza. O Frieza, queria ter o Frieza. O Majin Buu queria ter, porque ele era novo, então fiquei com vontade de testar. É isso, basicamente. O Kira também é top. Dizem que o Kira é um dos mais roubados do jogo, né? É. O Kira eu acho que controla muito bem quando a merda tá acontecendo, sabe? Ai, meu Deus, vou ter que usar meu Kira. Só que precisa muito dinheiro. Precisa de bomba pra caramba pra pegar dinheiro pra colocar. Bom, mas é aquele negócio, né? Com o tempo a gente consegue conquistar tudo, mas, mano, ai, eu não vejo a hora de ter meu Minatinho, dele sorrindo pra mim, eu sorrindo pra ele. Isso, amor. Ai, eu já vejo momentos felizes ao lado do Minatinho. Então, uma coisa que eu tava falando também, João, que, tipo assim, já parou pra pensar que os caras desse jogo aqui foi muito troll. Todos os personagens mais fortes de cada anime são os mais fracos daqui do jogo. Sim. O único que não é o Kira, que é o personagem principal do Death Note, e aqui no jogo é bom, mas tirando isso, todos são ruins, né? Naruto... Olha, Loki, eu discordo e concordo. Tipo assim, tem personagens sim que são um pouco assim... não que eles sejam ruins, mas pra o nível que você tá, pra necessidade que você tá, às vezes não é muito bom. E eu tava vendo uma coisa que o pessoal tá fazendo bastante, que depois de um tempo, se vocês quiserem, eu posso fazer isso, que é a tier list. A tier list é tipo assim, tu ranqueia qual tu acha melhor e qual tu acha pior de todos os personagens. E eu vi que, tipo assim, depende da tier list que o cara faz. Tem muita gente que coloca, por exemplo, uma aba necessário, aonde os necessários, tipo assim, que tem que ter é a Bulma e o Kira, porque precisa a Bulma pra poder farmar grana. Mas depende, cada personagem serve pra alguma coisa. Tem um que é melhor pro PVP, tem um que é melhor pro Infinity, tem um que é melhor pro modo saga. Depende muito do que você vai fazer. E uma coisa que eu vi e eu fiquei muito feliz é que tem, tipo assim, eles colocam rank S e rank A. E o Goku Black e Rosé, amor, tá sempre no S ou no A do pessoal. É? Aham. Caraca, então a gente tem um personagem top. É, e agora eu tenho 3 top, porque eu tenho a Bulma, o Goku e o Mihawk. Ó, vou começar a colocar o Bitela, hein? Pode colocar. Ó, esse rapaziada aqui, ó, que vocês estão vendo é o range inicial. Mas, por exemplo, ô Loki, desculpa te cortar, mas só voltar no assunto que passou já. O do Mihawk, no anime, ele é muito OP. E ele é OP aqui também. Mas, tipo assim, é estranho, porque o Goku é mó fraco. O Naruto também. O Luffy também, aqui também, diz que é bem fraquinho. É, mas tem as formas também, tem coisa pra poder upar. Mas, ó, gente, vocês viram. 4.250 pra colocar o Mihawk. Pra gente atualizar ele pro próximo, é 3.750. Isso já totaliza 8.000. Eu vou upar e vocês vão ver a quantidade do range, ó. O range tá batendo mais ou menos ali aonde tá o Asta da Laura. Aumentei, ele chegou no Asta, passou um pouquinho. Ok. Mais 4.500. Isso totaliza ali 12.500 pra poder upar. Agora com mais 6.000, que é o level final, que, mano, vai aumentar 50 de range. Olha isso daqui. Olha que absurdo. Olha onde vai alcançar. Mano, lá no começo. E olha a animação dele dando o Vral. Ó. Vral. Olha lá o ataque dele vindo de lá, tá vendo, Loki? Vral. É por isso que ele acaba se tornando um dos melhores aéreos do jogo. Porque ele tem um ataque relativamente rápido. Né? E ele tem muito range. Então, tipo assim, ele tendo muito range, ele consegue sair dando dano há muito tempo. Tipo assim, o dano dele não é absurdamente alto. O que ajuda bastante que o pessoal faz é colocar o Mihawk aqui e coloca o Irvin. Porque o Irvin, ele bufa o dano. Se eu não me engano, ele quase duplica, enfim... E daí ele dá muito dano. Pô, mas 489 é alto ali, hein? Achei. Esse seu aqui faz o quê, Loki? Então, eu tô usando ele agora. Ele, aparentemente, ele dá 100 de dinheiro por onda e dá mais 50 de HP pra torre. E não faz mais nada além disso. Entendi. Mas eu posso atualizar ele, que aí ele começa a dar 200 de HP pra torre. Mais 200 de HP pra torre. A torre, amor, na verdade, ele dá dano, ele dá vida aqui. Né? É,
Ah, então você já fez o trial já? Já. Não, mas isso aí é surpresa, mas eu já mostrei no teu vídeo fazer o quê? Ah, o pessoal vai ter que ir lá ver como é que é o trial. É verdade, verdade. Tu coloca os seus ali atrás, amor? O quê? Coloco. Eu foco primeiro nos Mihawk, aí depois eu começo a colocar os Goku. Tô ligada. E aí agora é só esperar. Por enquanto estamos na onda 18, por enquanto. Tá de boa. É, por enquanto estamos segurando. Estamos segurando de boaça. Eu acho que começa a ficar mais complicado lá pela onda 30. Mano, olha lá, eu botei no máximo, dá só 106 de dano. Não é bom isso, não é nem um pouco bom. Mas é aquilo, foi o que o pessoal falou, é 106 de dano por um segundo. Aham. Então tem isso também, um segundo e meio, tá vendo ali? Mais rápido. Vamos, deixa eu aumentar você. O meu Mihawk também não tá no mais forte, né? Ele tá level 37, então isso já é alguma coisinha. Se tivesse no 80. Seu Goku tá... tá 40, Laurinha. Tá upante. Não, eu tô upando. Meu Goku já tá dando... No último estágio, ele já tá dando 1014 de dano. Bastantinho. Cara, pra upar o meu Hulk inteiro, desde a compra dele, é 18.500, mano. É muito money. Ô, qual que é esse personagem aqui, logo aqui da frente, João? Esse aqui que tem um foguinho. Esse aí é o Tatsu. Ele sai queimando os outros, acho que é por porcentagem. É, eu tô vendo uns personagens queimando ali. É, então, por isso que eu coloco ele vai queimando. Eu queria evoluir ele, porque eu fiquei sabendo que a evolução dele dá mais dano. Se eu conseguir evoluir, fico feliz. Mas, né, também se não conseguir, também, whatever. Eu quero, eu pra dizer bem a verdade, eu quero pegar e pegando outros personas. Mano, uma coisa que eu não entendi, não sei se vocês sabem. Olha só, eu coloquei os personagens aqui na frente. Eu vejo ali em dano, o meu deu só 41 mil, velho. O da Laura deu 329. É porque o Goku, ele tá dando dano em área e ele tá atacando às vezes antes de chegar ali nos seus, entendeu? Não, é porque meu Goku ele dá 1000 de dano por vez. É, e tem isso também. E o teu tá dando tipo 60, 100. É, tanto que provavelmente, quando acabar a partida, provavelmente eu que tenha dado mais dano. Porque tipo, vai começar a botar os personagens. É, porque os personagens, as tropas vão começar a passar e meus personagens vão começar a dar mais dano. Tipo, vai começar a dar daninho, coisa bonita. Agora é só esperar, é uma questão de tempo. Queria pegar um aéreo top, velho. Qual que é o melhor aéreo do jogo? Então, o que foi falado pra mim foi o Mihawk, que é aquele que tá ali. Que ele dá dano de longe, não. Mano, você colocou um montão ali, uma tropa, velho. Olha lá. É, só esperando o time de equipe. E eu coloco ele aqui, ó, pra você ter noção, ó, aqui, ó. Vou te mostrar onde ele alcança, ó. Em quatro cantos iguais, tá? Pra você entender. Ele alcança até aqui onde eu tô. Ele alcança até aqui, até essa parede aqui, ó. Ele alcança até aqui. Vem fazendo essa voltinha aqui, ó, onde eu tô. E ele bate aqui, ó. Nossa, pega quase tudo de dano mal. É, mano, 100% praticamente. Por mais que ele dê menos dano que o Goku, por exemplo, tipo, meu Goku dá... E o Mihawk dele dá 600, a questão do range é muito forte, é muito forte. Não, lógico, o personagem já vai chegar lá, já tomou vários danos, filho. É, então, e aí tem algumas táticas pra você conseguir durar mais no Infinity, que a gente já tá dando uma analisada. Quando eu e Laurinha tiver os personagens... Olha, atualmente, o pessoal pode comentar aí o que tá faltando pra gente ir mais longe. É óbvio, personagens melhores, porque, cara, por enquanto, eu tenho só o Orochimaru, que não é um personagem que eu acho que tá tankando o dano das fases que a gente já tá conseguindo chegar. Ele tá dando, tipo assim, no último estágio dele, ele dá, tipo, 60 e pouco. É muito pouquinho. Orochimaru é esse aqui que você botou, é esse. É. Né, e eu tenho o Asta, que o Asta ele é até bom, mas também dá pouco dano. Eu acho que tá faltando, além desses personagens que dê mais dano, eu acho que alguma coisa pra desacelerar ou pausar o tempo, congelar, qualquer deixar coisa. Mais lento, talvez. Isso. Eu acho que algum personagem desse tipo. Isso que tá faltando pra gente. Nossa, mas o Orochimaru é pior que o meu, eu acho, hein, Laura? Eu tava pensando. É horrível, mas ele dá pouquíssimo dano. Será que nós seríamos o... Se a gente conseguir tudo isso, será que a gente seria o casal aí mais longe no joguinho? Ah, não sei, amor. Não tem como saber, eu acho. Tem que fazer um rank desse, o casal mais longe do joguinho. É. Amor, tem um seu aqui que não tá upado. Não sei se tá sobrando grana aí pra você. Aonde? Aqui, esse do foguinho aqui, aqui com o meu astro. Bom, eu coloquei o máximo de 200 que eu posso. Ah, o daqui do último. Não, eu vou upar ele depois. Ah, ok. Vou colocar um Jogokuzinho aqui. Ah, Jogokuzinho bala.
Ó, o seu Goku dá 72, pra você ter ideia, Loki. O meu, que é o Goku Rosé, dá 1000 e pouco. Nossa, muita diferença, velho. Não tem nem como. Tá, eu vou esperar farmar um pouco de grana e eu tenho que vender minhas bumas, porque já deu a quantidade de tropa que eu posso colocar. É, meus caros amigos, vamos ver, vamos ver. Bom, até agora a gente tá segurando de boa, não tá nem passando ali pelo... É, ó, tá vendo que eu já comecei a dar dano, Loki? Te passei. Ou, será que nessa primeira que eu vou conseguir... Nessa, acho que vai ser a primeira partida que eu vou fazer mais de 100 mil, hein? Será? Sei, vamos ver. Faz sim, nossa, tenho certeza. Agora é só questão de tempo, um fim do sofrimento, um rap. Ó, a gente já tá indo pra onda 27, daqui a pouco o caldo começa a engrossar. Ou esses aéreos que vem, por exemplo, tá vindo um Vegeta aéreo ali, o que quer dizer isso? Esse que tá escrito ar, só personagem aéreo consegue bater. Por exemplo, esse seu Kirin que tá aí, é Kirin, né? Não, é Kirin, não, é Zenitsu. Enfim, esse que tá aí, ele... Ai, fugiu da cabeça. Ele não acerta. Tem que ser ar pra bater contra... Se eu tivesse só ele ia passar. É. Então se eu tivesse fazendo aquele desafio, jogando só com um tal personagem, eu não ia ganhar ainda. Não, ia passar, porque não ia dar dano. Esse Zenitsu é do Kimetsu no Yaiba. Já ouviu falar desse anime? Não. Dizem que é o melhor anime de todos os tempos. Eu tô quase juntando 100 mil, daí eu vou vender minhas bumas. Se tiver algum personagem meu aí que eu esqueci de upar, galerinha, vocês me avisem. Bota fé, Loki, que eu tenho 74 mil de money. Tenho 8 mil. Quanto você tem aí? Mas tu já colocou tudo que tu tinha pra colocar? Sim. Já upei todos os meus Gokus aqui. Não, eu vou vender minhas Buma aqui agora. Pra colocar meus Goku, Rosé. O quê? Filho, mas ó, meu Zenith tá segurando. Zenith e o Goku ali da Laura, filho. Tá segurando tudo. Ah, já não vai segurar não, hein? E o Mihawk também tá vindo aqui pra frente. Olha, mas isso aí não pode ser apelão demais, velho. Vista lá atrás. Vista lá e na casa dele tá atacando. Vamos lá, jogando ponto. Com personagem nenhum ali na frente. É, esse filho é tão feio. Na verdade, tá só meu taxinho aí. Esses explosivos também são ruins, né? Deixa um personagem atordoado, né? Deixa os personagens... Pior, isso é bem chato. Mas eu acho que não é um dos nossos maiores problemas. Tipo assim, é chato, atrapalha, mas não é um dos maiores problemas. Ó, já coloquei... Tá começando a passar, hein? Tá começando a passar agora. Já coloquei tudo, galera. Agora não tem mais muito que a gente possa fazer. Agora é sentar e chorar. É, agora... Amor, tem um Goku seu aqui, ó, que não tá no máximo, ó. Aqui? O do meio. Só dando aquela conferida. E, mano, eu tô deixando com os efeitos, que é pro pessoal ir vendo como é que é a animação do Mihawk e tal, tudo bonitinho. Como ainda não tem o personagem que precisa usar as habilidades, eu vou deixando. Ó, tão vindo até aqui por enquanto, amor. Sim. Nossa, mano. Será que vai dar pra segurar? Olha a velocidade que eles passam, Loki. Tô vendo. Corredor. Quanto de vida já tá vindo as tropas? Ah, já vai pra próxima. Gente, vocês deixam pra pular a wave automático, tá? Aqui precisa aceitar toda hora, não fica dando não, tá? Tá. Aqui, se a gente ficar deixando, aí atrapalha. Quem colocou esse... foi a... O João. Esse personagem aqui teu aqui, João, faz muita coisa? Esse do Nanatsu no Taizai? O King? Ele é aéreo, né? Ele é um aéreo, tipo assim, que o pessoal fala que ele é meio termo. Eu gosto dele, acho que ele dá um dano bacana, tem mais forte, mas eu acho que dos que eu tenho ele é o melhor, e daí eu deixo ele. Mas é a estratégia tu colocar um monte assim junto? Não, é que quando você coloca, não compensa ficar separando, sabe? Tipo assim, não faz diferença. Ó, Loki, já vai passar a Laura. É aí, ó. Ih, eu passei de 100 mil aí, galera! Eu acho que tu chega em 300, pra falar a verdade. Se tu tivesse um personagem que desse um pouco mais de dano, chegava fácil. Ih, passei a Laurite. Mihawk apelão! Olha, só dando facão usada de longe. Vral, só espadada. Agora tá começando a passar bastante, hein, mano. É, mas continua dando sim, tá? Pra vir pra próxima wave. Muito bom esse bagulho do fogo. Vai tirando vida do bicho lá. Tem mais na frente. Vai. Cara, os personagens já estão com 20 mil de vida. E correndo, parecendo que tá na maratona. O engraçado é que o Loki colocou aquele personagem dele que fica dando vida na torre. Só que a torre ela tem 3.198 de vida. Um personagem tem 20. Uma tropa tem 20 mil? Eu acho que é um personagem inútil, tá ligado? E sabe o que é o pior? Ele é mega raro, mano. E aí, galera, vocês têm alguma estratégia pra usar ele ou não usa?
Comenta aí, porque às vezes não tem alguma estratégia e a gente não sabe, né? Bom, a tua Buma dá quanto de dinheiro? Eu vendi, mas ela dá mais ou menos 800. Na última minha dá 1.500 e pouco por cada onda. Por cada onda? Ele dá 100. Talvez seja essa estratégia. Ganhar dinheiro menos, com menos dinheiro. Não, é pior que ele tá upado no máximo, tá? Antes que alguém fale, ó, 100 no máximo. Ah, isso de dinheiro. De dinheiro por onda, ele dá 100 de dinheiro por onda. E 200 por jogar por turno. Ele ainda dá um dinheirinho. Ó, já estamos na onda 37. Mano, eu não acho que a gente vai muito longe, não. Acho que a gente vai pra lá pela 42, hein? E se for, né? Cara, é o que eu tô falando. A gente precisa de um Barba Negra, algo que desacelera a tropa. Porque o que tá lascando a gente é os corredores. Barba Negra ia ser o crime agora, hein? O Barba Negra é do One Piece? Mano, foi o que a Lara falou, os corredores estão vindo mó rápido. E aí tá lascando a gente. Mas já tem uns Gokuzinhos ali ainda, da Laura ali, ó. Esses daqui do final é meu. Ah, é seu? Então, beleza. Dá tempo de ter uns Gokuzinhos ainda aí pra segurar. 38, dale, ô. Mano, será? Ó, vai dando a próxima wave, hein? O meu já tá automático. Será? A gente vai chegar no 40? Vai, né? Por enquanto, eu acho que 40... Mano, eu vou torcer pro 43, hein? Ó, o problema, Loki, é esses cloner, tá vendo? Quando mata ele, ele duplica, né? Nossa, é muito chato isso. Pior que ele nem morreu, ele vai duplicar aqui, velho. Olha lá, a gente não chega nem no 43, nossa, João. Olha essa animação. Ah, mano, tô confiante. Nossa, tem muito. Mano, o corredor lá não pegou, velho, já era. 40, chegamos na 40, pelo menos. Olha lá. Quarentinha. Ah, já era. O Luffy passou aqui com muita vida, mano. Eles estão passando com muita vida. Olha isso aqui. Ele vai morrer antes? Vai. Pelo menos 41. Vamos ver se chega. Vai. Fica na frente deles, João. Fica na frente deles. Os Mihawk tá dando dano, mano. Ai, não. Vai passar. Galdo passou. Já era. Ai. É, 41, rapaziada. 41. A gente foi mais longe sozinho. Mas é dizem que em dupla e solo é mais, um pouco mais fácil mesmo. É que vocês ficam com mais personagens pra colocar. Não é nem isso também. É pra questão que as tropas vêm com menos vida. Mas, cara, foi top. A gente conseguiu ver o poder do Mihawk, mano. Eu gostei pra caramba. No Infinity tá ajudando pra... E, ó, João Zada level 34, hein? Logo breve, level 35. Mas, rapaziada, espero que tenham gostado. Não se esquece de deixar aquele like feroz, aquele like brabo. Tamo junto, rapaziadinha. Eu vou me despedir de vocês por aqui. Um fortíssimo abraço. Até a próxima. É nóis. Valeu. Tchau e fui.